Bom dia, gente. Tudo bem? Olha a cara da pessoa. Bom, gente, hoje é quinta-feira. Agora são exatamente 8h10 da manhã. E aí, eu tô tomando café aqui, ó. Tô tomando um cafezinho. Tô esquentando meu feijãozinho ali, ó. Que eu comprei não, que eu cozinhei ontem. Eu vou temperar ele. Vou temperar ele só com alho hoje. Tem tipo pimentão, salsinha, mas eu, tipo, eu tô pedindo só alho, sabe? Só alho mesmo. E aí eu vou terminar de tomar meu café. Acabei de dobrar um monte de pano de prato que eu acabei de tirar do varal. Acabei de estender mais roupa, porque o tempo tá muito feio. Muito feio mesmo. Quem mora aqui sabe, ontem, se eu não me engano, tava 14, ou era 15 graus. E hoje eu acho que a sensação é mais, porque ontem, tipo, não tava tão frio igual hoje. E tá aquela garoinha fina, sabe? E aí eu vou tomar meu café agora, vou tomar um banho, vou lavar esse meu cabelo, vou fazer uma hidratação, acho que tanto no meu cabelo quanto no meu rosto. E eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. E não sei se eu falei, as crianças estão na escola, os dois hoje. Dona Júlia foi hoje porque segunda e terça ela não tava bem, então eu preferi não mandar. E o José foi também, mas eu deixo avisado qualquer coisa, eu tô em casa, né? Então, qualquer coisa elas me ligam, eu vou buscar ele. E ontem eu busquei ele, tipo, ele tava tranquilo. Normal. Gente, nada aconteceu. Nada, nada, nada. Aí eu dei comida pra ele, chegou pedindo papá, dei comida pra ele. E ficou normal o dia todo e a noite toda. Aí eu vou. Acabei de tirar roupa, acabei de estender roupa, tô lavando pano de chão, já o meu quarto lá. Só não vou limpar a casa, não vou fazer nada da casa. Eu ia passar roupa, mas eu acho que eu não vou passar roupa porque são 8 e pouco. Tipo, eu quero abrir o salão pelo menos umas 9 e pouquinho, porque eu preciso limpar. Eu lavei tudo ontem. Tudo, mas é quando como guardo os carros e geralmente os cachorros, gatos fazem cocô bem na minha calçada. Tipo, quando a gente chega, a gente não vê, né? À noite. E aí, tipo, quando entra o carro, suja tudo. E aí eu vou ter que lavar de novo. Não só o fato do cocô, mas às vezes o chão, tipo, a rua assim, os pneus bem sujos, né? E chovendo, tipo, garoando. E aí eu vou abrir lá o salão. Eu não tenho ninguém marcado agora de manhã. Eu tenho mais lá pra de noite, mais ou menos umas 6 horas, 5 e pouquinho por aí, umas 6 horas. E aí eu vou subir tarde hoje, então eu quero deixar tudo pronto, pelo menos quando eu subir. Quando eu subir, não, tipo, eu subo, dou janta pro José antes de eu atender a cliente. Ou tendo enquanto, tipo, dou janta enquanto a cliente tá lá, porque eu vou fazer botox nela, então a gente deixa um pouquinho, tipo, pra dar uma sugadinha e o produto agir. Aí a gente, eu subo aqui rapidinho, dou janta pra ele, porque tem que dar remédio pra ele 8 horas da noite. Então a gente não, tipo, não pode dar nem em cima da comida, tão em cima da comida, e nem tanto em cima do remédio, da comida em cima do remédio, entendeu? Então, tipo, tem que ter um intervalinho bom. E é isso. Eu vou mostrando meu dia pra vocês, que tá muito frio. Se eu pudesse, eu ficava só deitada na cama, sabe? Mas não. E é isso. Qualquer coisa eu vou gravando pra vocês. Tô comendo um pão aqui que eu roubei do meu marido. Eu fiz lanche pra ele não levou, ele esqueceu. E aí eu peguei e esquentei o pão que já tava pronto. E eu tô comendo, tá? Então é isso. Ia comentar com vocês também, gente. Vocês vão pra feira, algum de vocês vão pra feira, tipo, que vai ter agora dia 7, dia 8, dia 9, dia 10. Eu vou só na segunda-feira, eu acho que eu vou só na segunda-feira à tarde, depois que eu chegar da fisioterapia. Na terça-feira o José não vai ter reforço de fisioterapia, a fisio já avisou desde terça-feira agora. E só que eu tenho a Júlia que sai 11 horas da escola. Aí talvez eu vou ver com a mesma moça que fica com o filho da minha vizinha para ver se ela fica com ela. Pra, tipo, pra mim ir. Entendeu? Vamos ver. Te pede confiança, tá, gente? Minha sogra adorava ela adorava minha sogra. Tipo, ela conhece meu marido desde pequenininho. Então, eu nunca deixei,
tipo, eles com ninguém, a não ser com a minha sogra, ou com a minha vizinha, ou com a irmã da minha vizinha. Então, já é, tipo, uma experiência meio que nova, tá? Eu não sei direito se eu vou. Se eu for, mais ou menos, eu posso ir. Aí que não dá, porque o José tá na creche, ele só sai às 4. Então, se der, eu só vou na segunda-feira mesmo, porque eu preciso achar o esmalte da BAC, gente. Eu não acho perfumaria nenhuma. Eu tenho uma cliente que só passa dele, já tá acabando. Entendeu? E eu quero ir só pra ver mesmo. E pra mostrar conteúdo pra vocês, gente. Vai dizer que vocês não querem saber. Tipo, quem tá lá, quem vai lá. A Gabi vai sábado, gente. Gabi Magsan vai sábado. Quem aí segue a Gabi Magsan? Deixa aí nos comentários. Tipo, eu sigo a Gabi Magsan. Eu queria ir, mas é sábado, dia 7 de setembro. Ela vai estar lá no estande da Mahave. Entendeu? Eu não posso ir, porque dia de sábado tem um cliente. Tipo, eu vou trabalhar normal. Tem um cliente 7h30 da manhã. Entendeu? Então não dá pra mim. Só na segunda-feira mesmo. Espero que a Bruna Paula esteja na segunda-feira. Não chamou a Bruna Paula? Tá, ô Beautifair? Chama ela. Tá bom? Então é isso. Deixa eu tomar meu café aqui que eu já falei demais. Tá? Então, até já já. Gente, como a louça tá pouquinha, eu vou lavar essa louça aqui rapidinho. Como eu falei, hoje eu tenho um cliente muito tarde, né? Então, tipo, não é que é muito tarde, né? Que é tipo assim, geralmente se eu pego uma cliente 4, 5 horas da tarde, geralmente eu consigo terminar, tipo, 6, 6 e pouquinho, né? Então, tipo, como eu vou pegar ela mais ou menos 6, 6 e pouquinho, então, tipo, eu vou terminar entre umas 8, 8 e pouquinho, por aí, entendeu? E aí, tipo, eu vou lavar essa louça aqui. E aí, tem esse pouquinho de linguiça aqui, ó. Eu vou jogar aqui, ó, no meu macarrãozinho, tá? Por quê? Porque eu preciso lavar a frigideira, gente. Porque eu não quero fritar o alho com nada dentro, entendeu? Tipo, eu quero fritar o alho, eu só quero o alho. Gente, eu já temperei o meu feijão, como eu mostrei pra vocês, só com alho mesmo e sal. Agora eu vou tomar o meu banho. E olha a gambiarra que eu tô tentando fazer pra gravar pra vocês a hidratação que eu vou fazer. Tipo assim, da cabeça até os pés. Bom, gente, o que eu vou usar vai ser isso daqui, ó. Que eu tenho certeza que todo mundo aí em casa tem, tá, gente? Eu vou usar borra de café pra hidratar o meu cabelo, hidratar todo o meu corpo. Entendeu? E aí, vamos lá? Vamos, gente. Eu tô com frio. Eu preciso fazer, tá? Então eu vou usar borra de café, tá, gente? Tipo, acabou de usar pó de café? Guarda, tá? Que é isso daqui que eu vou usar para hidratar o meu corpo, hidratar o meu cabelo, tá bom? E falam que ele, além de hidratar, ele clareia manchas
E ele tem um olhinho, gente, esse óleo é maravilhoso. Eu já fiz hidratação do meu cabelo, já fiz hidratação no meu corpo, porque eu vi alguns vídeos que falam que clareia, principalmente tipo manchas, essas coisas assim. E eu vi muitas minhas falando até de estria. Se é verdade ou não, não sei, porque tipo assim, eu não faço sempre, todos os dias, né? Então, tipo, de vez em quando eu faço. Eu queria trazer para vocês mais ou menos como que eu faço, tipo, hidratação no meu cabelo, tipo, no meu corpo. Geralmente eu uso isso daqui, tá bom? Então chega de enrolação e vamos logo. Deixa eu mostrar pra vocês mais ou menos como que tá aqui. Olha isso daqui. Olha, eu amarrei o babador do José, sabe aquele babador de criança de comer ali? Tentei colocar essa cadeira ali e a gente vai ver se dá certo. Entendeu? Ai, meu Deus. Eu vou ver se dá certo pra mostrar pra vocês mais ou menos. Vou levar dois prendedores pra prender o bolso pra ficar bem apertadinho com o meu celular não cair. Tá bom? Mas chega de enrolação e vamos logo porque eu tenho que descer. Tá bom? Até já já. Bom, gente, eu já tomei banho, tá? Como vocês viram, tipo, eu fiz uma gambiarra para tentar gravar para vocês, tipo, e não dava para mim, tipo, parar o celular conforme, tipo, ah, passei shampoo, tipo, vou parar um pouquinho, tipo, vou passar o que é o, como é que fala? A borra de café. Eu não consegui fazer isso porque eu coloquei dentro daquele avental do José e tipo prendi com dois prendedores. Então, o celular, o bolso ficou bem apertadinho, não tinha como eu parar. E aí, tipo, como o celular descarregou, aí parou de gravar, entendeu? Mas, como vocês viram, eu passei borra de café no meu corpo inteiro, inteiro. Eu só vou falar uma coisa para vocês. Se você tá com pressa, tipo assim, você não tá com muito tempo, não faz, tá? Porque você tem que ficar bastante tempo embaixo do chuveiro para tirar tudo. Eu ainda passei pente fino, tipo, no cabelo para tirar. Se você tiver um cabelo comprido, pega um pente maior, tipo, para você pentear embaixo, porque ele fica, depois você passa a borra de café, tipo, ele fica bem maleável, como se você tivesse feito alguma hidratação com bastante óleo, entendeu? E aí, tipo, você penteia para tirar o pó de café, tá? Tipo, eu passei em todo o corpo, passei em todo o meu rosto que eu mostrei pra vocês. Gente, ó, não tem creme nenhum, mas tipo assim, ele fica bem sedosinho, sabe? Quando você, tipo, termina de tomar banho, você passa a mão assim, parece que você tomou banho só de óleo, de tão bom que é. Eu não passei óleo, gente. É a borra de café e tem óleozinho, um cheiro maravilhoso. Se você não gosta de café, você acha que vai ficar o cheiro? Não fica cheiro nenhum de café, fica o cheiro como se tivesse passado um creme, tipo bem cheirosinho, sabe? Tipo, fica muito bom mesmo, tá? E então o banheiro também, tipo, fica uma beleza, sabe? Tipo,
Fica bem sujo mesmo. Eu puxei um pouco com rodo, mas depois vou ter que lavar ele. Então, se você tiver. Acabou de lavar seu banheiro? Não. Deixa pra você fazer quando seu banheiro estiver sujo, que você for lavar, que você já aproveita. Entendeu? Tipo, e faz com tempo, porque demora bastante você tirar. Tipo, quando você acha que tirou do couro cabeludo, você passa a mão, ainda tem, tá? Então, o vídeo de hoje foi esse. Eu vou descer agora, vou secar o meu cabelo. Não vou mostrar mais pra vocês, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, tá? Eu ia colocar esse vídeo, tipo, a parte da hidratação, em outro vídeo, entendeu? Mas, tipo, eu vou colocar nesse mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Se você nunca fez, faz. Se você já fez, deixa aí nos comentários. Se você também, tipo, já fez e deu muito trabalho pra limpar. Por isso que nem sempre eu faço, tá? Eu já tinha feito, mas nem sempre eu faço. Tá? Mas eu passo no meu corpo todo. Todo, todo, todo. Entendeu? Porque é muito bom. Juro pra vocês. Tá bom? Então é isso. Curte, compartilha, comenta. Você que não é inscrito no canal, se inscreve. Deixa aí que tipo de receita você quer que eu faça. Tipo, de maionese, de azeite, o que é que seja que vocês quiserem. Deixa aí nos comentários que eu vou testar pra ver se presta mesmo. Tá bom? Beijo, tchau e até o próximo vídeo.